tenho Ice. Você tem? Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Você tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Você tem? Yeah, mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Você tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Você tem? Yeah. Mano, eu tenho também. Eu tenho Ice. Você tem? Mano, você não tem.